Fala galera, começando mais um vlog na área aí. Hoje nós estamos como? Que aniversáriozinho, não é? Como é que tá? Esperando só Caduzão chegar aí. Cadu, bicho brabo. Pra não mandar aqui, esperando o Cadu. O cara foi tomar banho. Chega de bermudinha, pá, claro, eu que vim de tênis errado aqui, o negócio tá na praia, né? Eu vim errado, né? O negócio. Os caras não avisam, mano. Eu vim de calça e de tênis. Eu era pra ter vindo de chinelinha assim em short, mano, mas não deu não. Não existe, cara. Vamos fazer o somzinho? Aí, somzinho vai rolar hoje, ó. Vocês pediram, hoje vai ter pra vocês. Kakashi Hatake, o ninja que copia. Fala, dá um oi pra galera aí, dá um oi. Isso, dá um oi.